Oi, meus amores, tudo bem? Olha só, estou aqui na minha quarentena, espero que vocês estejam também. Mas hoje nós vamos falar de Graciela Lacerda e Zezé de Camargo. Antes disso, clica no sininho, compartilha nossas entrevistas. Muito obrigada a todos vocês que me mandam recadinhos pelas redes sociais, pelo meu Instagram, @lisagomesreporter, tá? Muito obrigada. Gente, Graciela Lacerda, o que é aquela mulher? Que corpo incrível que ela tem, super fitness. Adoro, sucesso, Graciele, pra você. Olha, gente, ela e o Zezé de Camargo vão se mudar para um novo apê, um apartamento menor, porque eles moram numa super mansão. E, infelizmente, Zezé de Camargo vai ter que doar a sua coleção de discos de vinil. Zezé, pode mandar pra mim, tá? Adoro discos de vinil, gente. Se eu pudesse, teria vários aqui na minha casa, porque eu amo discos de vinil. Eu acho que dá super uma nostalgia. Zezé, tô deixando um recadinho aqui pra você, que se você quiser pode me dar, tá? Eu vou super aceitar. E a Graciele, conversando junto com o Zezé, falou, ah, vamos pra um lugar menor, vamos pra um apartamento menor, não precisa a gente morar nessa mansão imensa, eu acho que vai ser super bacana, só pra nós dois. E tem outro detalhe, gente. Ela abriu mão de todos os bens de Zezé de Camargo, todos. Então, essa união estável deles, ela abriu mão de todos os bens. Ela não tem interesse nenhum pela herança de Zezé de Camargo. Então, ao contrário do que dizem por aí, a Graciela Lacerda abriu mão de todos os bens. Ou seja, ela não quer nada do companheiro do Zezé de Camargo, tá bom, gente? Então, olha, Grace, você adora, você super fofa, super querida com a imprensa, sempre tá falando com a gente, né? Sempre que a gente quer comentar sobre algum fato que aconteceu, que ocorreu, você sempre tá atendendo a gente. Então, beijo pra você, gata. Mas, Zezé, manda pra mim, vai, aquela coleção de vinil, vou adorar.